Fala, galera, beleza? E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Bom, seguinte, vamos começar aqui, State of Decay 2. Eu vou criar com vocês uma nova comunidade pra gente começar a estar jogando. E eu vou ajudar quem quiser começar o jogo. Eu vou dar algumas dicas e algumas coisas de que eu aprendi ao tempo que eu tô jogando, certo? Então a gente vai começar o seguinte. Deixa eu criar aqui. Vou excluir essa comunidade aqui. E vamos começar outra. Eu vou pular o tutorial. Certo? Vou começar direto na comunidade mesmo. Quem começar a jogar tem um tutorial ensinando a como atirar, como pegar o zumbi. Em stealth e tudo mais. É uma pequena historinha que começa. Mas o jogo realmente começa mesmo quando você passa e chega nessa próxima parte aqui. Bom, no começo do jogo, você escolhe uma pessoa para começar a jogar. Aqui, quando você cria uma comunidade, você consegue escolher. Algumas pessoas para estar tá começando a comunidade. Bom, de início eu quero alguém que saiba atirar, né? Que tenha bons atributos físicos. Eu preciso de uma voltada para médica e uma jardineira. A gente precisa achar alguém que mexe com plantas. Vamos ver aqui. Porque se a gente conseguir achar alguém com plantas, a gente fica mais fácil. Aqui, ó. É legal ter esse atributo de horticultura, né? Temos aqui. Vamos ver alguém agora. Um médico, né? Uma parte de medicina. E aqui tem um atributo. Ó, esse cara aqui tá legal, ó. Então vamos iniciar a nossa comunidade aqui assim. Sim, tenho certeza. Bom, o jogo ele começa, na verdade, ele começa aqui mesmo, tipo, nessa área que ele começa. Set up our new base. We just have to find a spot that's defensible, maybe with some room to expand. Bom, começamos. Bom, aqui eu tenho a DLC Independence Pack, né? Eu posso estar resgatando de graça, mas por enquanto eu não vou usar isso aqui não. Vamos na raça mesmo, porque esse Independence Pack aqui ele facilita muitas coisas e eu quero ajudar vocês de um jeito mais fácil. Bom, aqui temos o menu da nossa comunidade, né? Temos três pessoas: o Ossie, o Timmy e o Jeremy. Ainda não nomeamos ninguém. Como líder, né? Então a gente precisa ter uma base primeiro. Ainda não temos base nenhuma. E aqui temos o mapa. O próprio jogo, ele está dando o quê? Ele está dando já uma base para a gente estar tá começando.
Mais para frente, quando você avança, você pode escolher outras bases, né? Quanto mais, vamos dizer assim, dinheiro que você vai liberando no jogo, vai ganhando, né? Você pode meio que comprar, entre aspas, novas bases, tá ligado? É, que no lado direito, em cima ali, é aquela estrelinha. Quanto mais você tiver dela, mais você pode comprar as coisas, negociar e tudo mais. Mas por enquanto, vamos. Então, se eu não me engano. Eu acho que ele tá sem combustível, cara. Isso. Só que temos duas embalagens de suprimento que a gente vai ter que voltar aqui depois para pegar esse suprimento que vai ser bem importante pra gente começar a nossa comunidade, tá ligado? Então vamos matar esses zumbis aqui. Foi. Quanto mais você tipo, briga, luta com os zumbis, mais atributos você vai ganhar, como luta, físico, você ganha fazendo as coisas. Nesses pontos do mapa que tem um binóculos, ele serve para você estar tá li liberando e vendo novas áreas pelo mapa, tá ligado? E sem contar que você pode lootear em alguns lugares aqui e acha até algumas coisas legais, assim. Aqui achamos munição. E aqui bala calibre 12. Bom, aqui é o seguinte. Quando você aperta o botão, o LT, ele mira. Então você consegue. Quando você mira o LT, você mira nas casas e consegue mostrar o que tem ao redor dessa área. São casas, casa branca, tem carro, automóvel ali. Aqui temos a garagem, a secadora. Temos um berrador ali, por enquanto a gente tem que ficar longe deles. Pronto. Vamos correr um pouco. Quanto mais você corre também, mais o seu cardíaco aumenta, então você consegue correr mais. Então é legal sempre estar tá correndo, mas tomando cuidado com a estamina ali no canto direito embaixo, que é a barra azulzinha. Opa, estamos cansados. Ó, tem um zumbi correndo ali. Okay, I'm here. Potential base here. Well, I see a giant mass, but also a potential base. Bom, esse aqui vai ser o nosso primeiro lar em State of Decay 2. Vamos explorar os cantos da casa. Opa, tem um zumbi aqui. Guess we're good. Time to claim this place and move in. Let's do it.
Aqui a parte de cima. Cozinha. E tem lá embaixo que eu acho que são os quartos. Não. Não, essa parte. Pronto. Aqui podemos reivindicar este lugar aqui. Para fazer isso, a gente tem que vir nessa. Na onde está aquela bandeirinha. Que é aqui em cima. Aqui mostra os recursos e os espaços que a base tem. São 10 no total. Pra gente poder criar as coisas. Ó. A gente vai tomar esse local como base. E agora a gente precisa estar coletando recursos para essa base. Pra gente conseguir construir as coisas. Estamos com comida, precisamos de remédio, de munição e de gasolina. Tudo isso a gente tem que fazer luteando. Tem que sair e procurar os itens. Bom, a gente tem o quarto principal, ele está quebrado. A gente pode colocar os dois para trabalharem. 4 minutos para liberar. E aqui do lado de fora é legal a gente construir uma enfermaria. Vai construir enfermaria aqui. No more of that. Aqui na frente ainda precisamos de recurso. Vamos seguir aquele vamos seguir o objetivo ali. Vamos fazer a pé primeiro. E fiz barulho. Conseguimos combustível. A gente colocar no carro lá para pegar aqueles sacos de recurso. Aqui vamos examinar a área. Let's see if that junker still runs. Things are going about as well as could be expected. Agora aquilo que eu expliquei para vocês no começo, ele vai explicar agora. Aqui tem muita coisa. Oh, check out those wheels. Precisamos achar um saco de materiais agora.
Bom, aqui tem mais aqui. Looks like another plague heart over there. Ficou faltando só mais um. Pronto. Bom, temos que achar um saco de materiais. Eu acho, lá no carro tinha, naquele primeiro, no primeiro carro lá, eu tenho uma sensação de que lá tinha um saco de materiais. Oh, opa! Vamos dar uma procurada aqui. Aproveitar que a gente está aqui. Se bem que, como objetivos, o próprio jogo já deu pra gente o saco de materiais. Só que tá bem meio longe. Ó, tem um carro aqui. Opa! É, tem que tomar cuidado porque o jogo não pausa. Vamos pegar esse carro aqui, ó. A gente pode usar ele para se locomover, porque o carro é bem importante aqui, é essencial no jogo. E eu vou ter que tomar cuidado com ele, porque ele também ele vai sendo destruído. Se bem que esse aqui também ele tá só o pó, mas ele tá com o tanque cheio. Vamos ver se tem alguma coisa no porta-mala. Às vezes, sempre tem alguma coisa. Eu deveria ter deixado essas coisas. Eu posso guardar no porta-mala. Você pode pegar os itens e ir colocando no porta-mala do carro. Dá uma fuçada aqui. Às vezes a gente acha por aqui o material. Nada, a gente já tá aqui. Ó, achamos munição. Toda vez que você fica com munição nas costas, assim igual ele pegou, ele fica um pouco mais lento. Então a gente, o certo é ir lá no carro, na van, e deixar esse saco lá. Temos algumas coisas aqui, é bom sempre estar tá pegando, principalmente coisas que são mais valiosas, que você pode trocar depois. Para vender. Ó, temos aqui comida. Deixa eu descer aqui. Eu vou colocar isso aqui na van. Aqui, pronto. E aí aqui eu consigo. Ai, caramba. Tem essa opção de você poder lootear mais rápido. Só que se você lootear mais rápido, corre o risco dele fazer barulho. E aí ele chama muita atenção. Ó, já melhorou meu atributo de luta. Isso é legal, isso é bom. Mais munição. Bom, bom que a gente tá pegando bastante munição. Eu vou lá, eu vou na parte de cima e eu vou pegar aquele saco de comida. A gente desce. Vamos guardar o saco de comida na van. Pronto. E vamos atrás de material. Nossa, conseguimos. A gente infelizmente
O State of Decay 2, ele ainda, eita, ele ainda passa por processos de atualização, de bugs, mas nada que comprometa, assim, a... Bom, eu, o tempo que eu tô jogando, nada, nunca me comprometeu no gameplay. Bom, vamos dar uma fuçada aqui. Será que a gente já consegue de primeira, assim, achar? Não. Opa, aí, ó. Check that one off the list. De boa. Fucking A. Voltar com essa van. O bom de van é que, assim, ela não é tão rápida igual os outros veículos, porém ela tem um porta-mala grande, então a gente consegue guardar bastante coisa nela. Então a gente consegue armazenar bastante coisa, então fica mais fácil. Bom, vou voltar lá para descarregar as coisas. Tem um jeito muito mais prático para você descarregar as coisas, que é o seguinte. Bom, você vai parar no estacionamento da base, né, que no caso são essas áreas aqui. Assim que você estiver aqui em cima, você não precisa pegar o item e levar lá. Você pode mandar ele por aqui. É só você apertar o RT, que vai transferindo tudo para a base, ó. Aqui pra base. Aqui. Opa! Opa! Aí. Pronto, vamos lá. Pra base. Aqui. Vai pra van pra gente mandar pra base, tá ligado? Pra base. Porque isso aqui é tudo recurso que a gente vai usando depois. O galão de combustível eu vou deixar aqui porque a gente sempre precisa deixar um aqui. A gente sempre fica... Quando acabar a gente não ficar perdido. Certo, gente. Bom, eu vou finalizando esse primeiro vídeo aqui. Se inscreve aí no canal, clique em gostei. Para eu estar continuando essa série, que eu acho que seria legal fazer uma série de State of Decay 2 aqui. O canal é pequeno, eu tô começando ainda, então ficaria legal o feedback de vocês, a ajuda que eu possa estar dando também. Beleza? Bom, a gente tá com a base nos esquemas. Só ir evoluir. Beleza? É nóis, valeu, até mais, falou!